Estação Sé. É aqui que fica o setor de achados e perdidos do metrô. Pode parecer incrível, mas tem gente que esquece até... dentadura. Vejam bem. Quais são os objetos mais esquecidos aqui pelos usuários do metrô, Roberval? Documentos, pastas, carteiras, guarda-chuvas, celulares. Joias. As pessoas esquecem joias? Alguma coisa, mas nós guardamos fora daqui, né? Caso de segurança, guardamos as joias num cofre. Quem é o campeão de esquecimento aqui, o objeto mais esquecido? Guarda-chuva. Depois dele? RG. E a pessoa que achar um objeto no metrô, basta entregar para um funcionário que ele entrega aqui no Achados e Perdidos da Sé? Isso, aqui centraliza todos os objetos que são encontrados no metrô, na linha azul, que é a linha Tucuruvi, Jabaquara-Tucuruvi, a linha verde, que é da Imigrantes até Vila Madalena, e a linha vermelha, que é de Barra Funda até Itaquera. Qual objeto assim inacreditável, como é que é um absurdo que a pessoa esqueceu tal coisa no metrô? Você lembra de algum? Olha, geralmente a pessoa esquece muleta, que é uma coisa difícil, cadeira de roda, bicicleta, fogão. Ok, a pessoa achou um objeto num dos trens do metrô. Chega aqui, entrega, ele fica guardado por quanto tempo? 60 dias. Tá, e durante esses 60 dias, o dono, ou possível dono, vem reclamá-lo. Ele passa por alguma sabatina? Não, ele vai dar as características praticamente do objeto, que só ele conhece. Então ele vai falar, mas eu perdi aonde? Você perdeu dentro do metrô? Perdeu fora do metrô? Que dia que foi, mais ou menos? Pra mim me localizar a linha que foi. Aí ele dando as características corretas, o objeto é dele. Dinheiro só se tiver na carteira com os documentos? Não, dinheiro é não só a carteira com o documento, mas também a quantidade de dinheiro, as notas que ele perdeu. De repente ele perdeu, perdi 50 reais. Aonde? As características vão eliminar as probabilidades até chegar a ele. Qual o maior valor já entregue para vocês aqui a um usuário que perdeu o dinheiro e os documentos? Agora é 630 reais, que foi hoje. O usuário veio aqui e retirou hoje de manhã cedo. Ele perdeu uma bolsa que continha 630 reais. Nós entramos em contato com ele e entregamos hoje. Mas além das características do objeto, principalmente celular, é bom que o usuário traga a nota fiscal, porque nós conferimos o número de série. Qual é a média de entrada diária aqui de perdidos no setor? Mais ou menos 80 itens. No ano daria? 20 mil itens, mas 70% desses itens são documentos. Qual foi o objeto que te deu mais trabalho para guardar aqui durante os 60 dias que ele ficou aqui? Não, foi um narguilé. Narguilé é um... como posso dizer? É um cigarro árabe que fuma em conjunto e foi mostrado, aí o pessoal veio, mas não sabia descrever o objeto, aí deu um trabalho. Como é que você trata? O objeto entrou aqui, como é que ele é cuidado, guardado, preservado? Bom, vou falar desde o começo. O usuário esqueceu um objeto no metrô. Um outro usuário encontra esse objeto, entrega na estação, é registrado que é entregue na estação, é feita uma lista. Dando dia para entrega, eles trazem, a estação vem, traz aqui os objetos, nós conferimos os objetos, depois numeramos e cadastramos o banco de dados. Aí tem gavetas, tem as prateleiras. Prateleiras onde coloca os livros, onde coloca os material escolar, foto, e as gavetas onde guarda os celulares. E documentos. Nunca esqueceram um animal? Não. Parece que pode entrar no metrô desde que o cão esteja na coleira. Cão guia, que esteja na coleira e com focinheira. Aí pode entrar no metrô. E alimentos aqui? Não... Alimentos, não, é perecível. Na estação mesmo já é descartado. Esqueceu a marmita, vai pro lixo? Vai pro lixo, com certeza. Você mensura, qual é a porcentagem de devolução? Em média, 30 a 35%. Em todos os objetos que chegam aqui, 35% são devolvidos. E essa entrega dos usuários do metrô para os funcionários revela uma grande honestidade da população, porque é um volume grande diário e anual que entra aqui, não é isso? Isso, justamente. Inclusive valores e tal, tudo registrado, tudo é bem controlado. Costuma aparecer alguns espertinhos aí querendo falar, meu, perdi, esqueci. Sim, principalmente guarda-chuva. Eu perdi um guarda-chuva preto. Falei guarda-chuva preto, mas das características. Não, ele é preto, ele abre assim, automático, não é automático. Aí ele fala, não sei, tal, mas que dia que você perdeu? Dia tal. Eu falei, infelizmente não tem nenhum guarda-chuva nesse dia. Então não foi no outro dia. Falei, não tem nenhum guarda-chuva nesse dia. Quer dizer, ele esqueceu completamente, né? Justamente, ele esqueceu na hora que escreveu o guarda-chuva, ele esqueceu.
fosse somar hoje todos os objetos que o setor de achados e perdidos aqui no metrô, que fica na Praça da Sé, somasse tudo em real, daria um bom dinheiro? Bastante, bastante. É que é mais valor sentimental. Muita gente perde, quer dizer, de um usuário que até chorou porque achou o objeto, e nem, portanto, valor monetário, e sim sentimental. Você lembra alguma cena marcante da pessoa que perdeu e achou aqui? Como é que ela ficou? Dá para resgatar isso? Não dá. Teve uma senhora da dentadura. É, tinha a outra atendente, ela entregou uma dentadura, uma prótese. Aí depois eu troquei de turno com ela, aí uma velhinha veio sorrir para mim. Ela ficou sorrindo, eu falei, não entendi, né? Ela falou, não, agora eu posso sorrir, você tá vendo? Vocês me entregaram a minha dentadura. Eu falei, ah, então tá. Obrigado, muito obrigado. Agora, supondo que a pessoa, você me mostrou, ele abriu a matéria mostrando uma dentadura. E a pessoa chega aqui reclamando da dentadura, você faz ela provar a dentadura? Eu falei, essa? Eu mostro pra ela. Mas já teve caso que a pessoa viu, nós mostramos a dentadura, ela falou, ah, essa é a dentadura. Ele colocou, foi embora, voltou, falou, não, não é essa. Você tá me pegando essa dentadura, eu vou devolver que não é a minha. Cecília, esse setor de achados e perdidos do metrô vai ter ou vislumbra algum aperfeiçoamento desse atendimento ao usuário? Agora, para o segundo semestre, a gente vai estar inaugurando uma nova fase. A gente está fazendo uma melhoria no sentido de tornar toda uma rede de informação dos objetos que são encontrados. Então, desde a estação até aqui a nossa central, vai estar praticamente em tempo real. Foi encontrado, ele vai estar registrado já na estação. Então, a gente localiza muito facilmente o objeto. Hoje, a pessoa que perdeu, a gente pede para ela um tempo para chegar aqui à nossa central, né? Ele leva 2 a 3 dias, quando ele nos procura. Olha, a gente não encontrou, mas pode tentar daqui uns 3 dias, né? Então, quando essa informação estiver em tempo real, fica tudo muito mais rápido, mais ágil. E o nosso objetivo é aumentar a taxa de devolução para o usuário, né? Que é o nosso objetivo maior, né? Ok. O setor trabalha em quais dias, em quais horários? Nós trabalhamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas, né, para atendimento ao público. Também essa informação sobre documentos perdidos, que a gente tem 70% de tudo que é encontrado, são documentos, né? E esses documentos, pelo nome, eles podem ser acessados tanto no site do metrô quanto pela nossa central de informações. No nosso site, o usuário pode encontrar um documento perdido pelo nome. Então é o www.metrô.sp.gov.br. E também na nossa central de informações, ele pode localizar um documento. É 0800-77-07722. E aqui na Praça da Sé é super visível, né? Aqui nós estamos na central de serviços ao usuário, né? Que está aqui bem na entrada da estação, junto à linha de bloqueios. Ninguém se perde para chegar aqui? Não, com certeza não.